O Adufg Saúde desta semana aborda o bruxismo infantil. Conversamos sobre isso com o professor José Valadares Neto, da Faculdade de Odontologia, que faz parte de uma pesquisa sobre este assunto. Está ainda em andamento uma pesquisa que contempla a Faculdade de Odontologia e a Faculdade de Medicina, conjuntamente, junto do ambulatório de otorrinopediatria, uma pesquisa para avaliar o bruxismo infantil, né? A grande preocupação nossa foi em tratar o bruxismo na infância, porque a prevalência do bruxismo infantil ela é mais elevada, segundo alguns estudos epidemiológicos. Então, o bruxismo, em primeiro lugar, ele tem uma origem multifatorial, né? Existem vários fatores de risco que podem atuar promovendo o bruxismo. E esses fatores de risco podem se somar e potencializar o efeito do bruxismo. Então, sabendo-se que um dos fatores de risco do bruxismo infantil é a obstrução das vias aéreas superiores, está sendo conduzido esse estudo para avaliar o efeito do tratamento, que seria a realização de cirurgias de amígdala e adenoide, chamado de adenotonsilectomia, mas também comparando a um outro tratamento, um tratamento ortodôntico, que é a expansão maxilar, né? A expansão maxilar ela é bem conhecida por aumentar a permeabilidade respiratória. Então, dessa forma, seria uma outra opção de tratamento para aquelas crianças que tivessem obstrução das vias aéreas associada a algum grau de contração maxilar, né? Então, um estudo comparativo. O não tratamento do bruxismo na infância pode acarretar algumas consequências no desenvolvimento posterior da criança. Tem sido postulado que o bruxismo do sono, né, aquele que ocorre durante a noite, com a criança dormindo, ele também pode ter um efeito protetor, né, um efeito de proteção durante o sono, no sentido de manter a patência das vias aéreas superiores e produzir estímulo à salivação. Ou seja, o bruxismo ele tem um efeito protetor durante o sono, mas, por outro lado, ele pode levar a alguns problemas de ordem de disfunção temporomandibular, né? Então, dores na região da cabeça, dores na região dos dentes, pode levar à hipertrofia de alguns músculos faciais, né? Especialmente esse aqui, o músculo masseter, pode levar à perda do suporte periodontal, que é o suporte do dente, pode levar à fratura dentária, fratura de restaurações, desgastes dentários, dor dentária e até mesmo a perda do dente. Então, nós temos que ressaltar que existe um bruxismo intitulado de fisiológico, que esse bruxismo não é tratado, né? Ele tem um efeito de proteção. Agora, quando o efeito do bruxismo ultrapassa o limiar de estabilidade do sistema mastigatório, induzindo a dores, a fraturas, a desgastes dentários, esse bruxismo deve ser tratado com veemência, né? com recursos. A pesquisa tem apresentado alguns resultados positivos a partir de uma cirurgia para desobstrução das vias respiratórias. O tratamento que é chamado padrão de referência, né, antigamente chamado de padrão ouro, é o tratamento por meio da cirurgia de adenotonsilectomia. Esse é o tratamento padrão ouro para as obstruções das vias aéreas. Agora, existem situações onde essa cirurgia ela
tem dificuldade de ser realizada, às vezes os pais não a desejam, às vezes tem alguma impossibilidade sistêmica de realizá-la. Então, uma outra alternativa, né, frente a grandes filas também para a realização dessa cirurgia, uma outra alternativa seria a realização da expansão maxilar. Ela teve um efeito menor em termos de controle do bruxismo e controle da permeabilidade respiratória, mas ela se mostrou um tratamento útil nessas opções de dificuldade da realização da cirurgia.